Está aquí. Aquí, vamos a quebrar. La muerte acecha. Aquí, yo estoy aquí. Ih, rapaz, tá longeão, fudeu. Não, eu espero aqui. Eu creio que essa é uma boa ideia, velho. Eu vou acompanhar. Ativa a invisibilidade aí, velho. Ih, tá atrás de mim aqui, mano. Fudeu. O Oryx chegou. Que legal. Se fosse todo mundo, dava certo. Sim. Não para não, ela. Tenho medo, né? Tuvo que tirar la zancada para poder matarme, para poder pegarme. Tú puedes. ¡Corre, Forest, corre! Es para salir. ¡Run, Forest! ¡Run! ¡Run! 10 segundos. 5, 4, 3. ¡Well played!